Em tempos de falta de mão de obra especializada, os cursos técnicos realizados por jovens aumentam as chances do primeiro emprego. Em Governador Valadares, a busca por cursos no SENAI, o Serviço Nacional de Aprendizagem Industrial, é grande, em áreas como, por exemplo, logística e transporte. Encaixar no mercado de trabalho, seja no segmento da prestação de serviços, no setor comercial ou na indústria, requer um empurrãozinho. E a tal capacitação profissional pode ajudar bastante. Segundo o Observatório Nacional da Indústria, 77 mil técnicos são aguardados em postos diversos. O SENAI, Serviço Nacional de Aprendizagem Industrial, atua no processo de formação do aluno para cada ocupação. É aqui em Valadares, o SENAI de Valadares aqui, ele disponibiliza vários tipos de curso em várias modalidades diferentes. Cursos voltados para iniciação profissional, cursos voltados para qualificação profissional, cursos técnicos e cursos de aperfeiçoamento profissional. Os cursos técnicos têm duração média de 1 ano e meio a 2 anos. O Heleno foi aluno e ocupou o cargo de maquinista em uma mineradora. Ele chegou a ser instrutor no SENAI de Governador Valadares. Eu tive uma oportunidade de começar um curso profissionalizante, técnico, que foi no SENAI João Molevade. E lá eu fiz um curso que era integral, começava às 7 horas da manhã e até mais ou menos 17 horas. Foi um curso sobre ferrovia, onde eu trabalhei na empresa durante um certo tempo. E aí apareceu a oportunidade aqui pela internet mesmo, olhando trilhas de futuro. Com um laboratório muito grande e vim fazer o sistema de energias renováveis. Foram 54 dias na construção desse trilho dormente, brita, colocar todo esse material aqui não foi fácil, uma luta, um trabalho muito grande, até a construção dessa escada se assemelha à entrada de uma locomotiva. O número, um outro detalhe, que é o 13090, que é o número aqui do SENAI. Agora, lá dentro é que está a tecnologia. Essa é uma UC-11, uma locomotiva da General Electric, exatamente igual a que opera na companhia que faz a mineração aqui em Minas Gerais. Vamos conhecer? Esse quadro, Sérgio, ele representa a ferrovia mesmo aqui, Valadares. Sim, é uma ferrovia, sim, é como se fosse uma realidade aumentada mesmo, uma situação real, onde que os nossos operadores vão alcançar dentro desse objetivo, desse simulador. O que é que falta aqui para terminar o projeto? O que está faltando aqui é a inserção dos projetos que hoje está sendo feita através de mouse e teclado para as manetes, né, manuais com força locomotiva. Ela ressaltando que tem os manômetros já está instalado, tem alguns dispositivos que já está funcionando e é mais o retardo, o freio retardo e o acionamento de acelerômetro. E a buzina, né? Não, a buzina já tem, ó. O interessado deve estar cursando o ensino médio ou ter completado a preparação para o exercício de uma metodologia de ensino teórica e prática voltada para o mercado de trabalho. Então nossos alunos, dentro do SENAI, conseguem adquirir conhecimentos técnicos para atingir essa capacidade técnica para fazer os simulados dentro dos nossos equipamentos. Aprendizado é muito rico. E a consciência também das mudanças, do que tem acontecido na atualidade, de tecnologia, de avanço, de preservação. E isso, esse curso principalmente, que é de energia renováveis, onde que é energia solar, eólica, hidráulica, que ele aprofunda nesses campos todos, traz um conhecimento de preservação mesmo.